So what you doing tonight? Better stay doing you right. Watching movies. Hora de Viva Bartzen aqui no programa e hoje a Lu vai nos falar da diferença entre MDF e MDP, que muita gente não sabe. Aliás, a maioria acho que não sabe. A maioria não sabe e ainda tem aquela visão de que o MDP ele é inferior ao MDF. A gente, né, quando o cliente vem na loja, a gente sempre apresenta assim, o que, que a gente trabalha de acabamentos e de lâminas, né? Então a gente sempre diz, olha, a gente trabalha com MDF e MDP. Ah, mas a minha arquiteta disse que não é para usar MDP, porque MDP não é bom. É, e aí a gente fica num processo de convencimento para esse cliente das funcionalidades do MDP que são melhores, né? Então, por exemplo, o MDP ele suporta muito mais o peso. Então, por exemplo, uma prateleira muito longa de MDF, ela tende a ficar empenada, né? Ela enverga. Já no MDP, isso não vai acontecer, porque ele já é feito para isso. Claro. Né? Se olhar um e outro, um é partículas de madeira e o outro é a madeira mais prensada, né? Então, eu acho que a gente tem que se dar conta que quando vem na Viva Bartzen, eu acho que isso é uma coisa legal de dizer, tem que confiar naquilo que a gente está dizendo, até né? Até porque, ó, gente, aqui os arquitetos estão prontos para nos orientar. E vocês estão respaldados por uma empresa que está sempre se atualizando, não é, Lu? Isso, a gente teve agora há pouco tempo formação em janeiro com um arquiteto responsável lá pela formação da fábrica, que é, enfim, a gente fica lá 2, 3 horas, né, diante de todas as dúvidas, das funcionalidades, qual ferragem que é melhor. Então é uma formação permanente que os arquitetos têm também. Sim, ninguém fica tanto tempo no mercado se não trabalha com um produto top, não é? E com um diferencial, eu acho que isso é importante. E isso que a gente quer trazer para o cliente. Confie naquilo que a gente está fazendo. Porque a fábrica, ela dá 5 anos de garantia. Ela não é boba de dar uma garantia de 5 anos se ela vai precisar retomar. Claro, como, né, isso já mostra a qualidade, do produto. Uma coisa que eu achei muito interessante, gente, que a Lu estava conversando comigo nos bastidores, é que o MDP, se tu tem algum problema de vazamento ou de umidade, ele não incha como MDF, isso, não é? Então ele é perfeito para banheiros, para cozinhas. Isso, principalmente a caixaria. Né? Sim. Porque a caixaria, o que, que é a diferença? Assim, por exemplo, o MDP, se por uma pintura mais refinada, tipo que nem essa lata aqui, tem que ser MDF. Claro. Por um acabamento. Sim, o acabamento é MDF, acabamento. A parte de dentro parte mais de resistente. Dentro mais resistente. Tu sabe, Lu, que é muito interessante isso que tu falasse, porque eu morava numa cobertura, e cobertura sempre tu tem problemas de vazamento. Sim. E eu tinha feito meu closet com portas de espelho, era novo, todo de MDF. Eu tive um problema de vazamento, e ele inchou todinho, meu closet acabou. E eu não fui orientada pela empresa que eu fiz, e claro que eu não tive a garantia e ele era novo. Não, e aí a diferença também de comprar de uma fábrica e comprar de uma cidade, tá? Tem marcenarias excelentes, com um acabamento também super bom, não tô aqui para falar mal da concorrência. Sim! Mas qual é o diferencial de comprar de uma fábrica? Tu disseste uma coisa, a garantia. A garantia nem sempre, né? Aquela história de que a garantia sua é de ouro nem sempre Sim. funciona, né? Até então, porque todos somos mortais. É isso, né? Então, assim, o marceneiro também não tem a lâmina certa para fazer um corte de MDP, que é uma lâmina, um corte com diamante. Então, Sim. assim, é uma fábrica que vai ter esse acabamento mais refinado, né? E a marcenaria, digo novamente, tem coisas excelentes no mercado, não estou menos cada nicho. Dependendo do trabalho, cada nicho. Né? Só que se eu quero uma coisa que, por exemplo, um ambiente corporativo que eu preciso que tenha um respaldo, ou mesmo na minha casa, eu sou uma pessoa muito ocupada, preciso que essas coisas funcionem, como quando eu compro um carro. Eu vou comprar um carro, eu vou ter lá as revisões que eu sou obrigada a fazer naquele momento lá para manter o meu carro funcionando bem, né? Então, a gente também tem essa coisa da assistência técnica permanente, né? Que eu acho que é isso. Voltar lá no cliente, ver o que está. É, isso dá muita segurança na hora da compra, né? Começa a usar um carro, começa a ter o desgaste do uso. Começa, às vezes tu passa num buraco, é um amortecedor que acontece alguma coisa, tu tem que ir lá na revisão, trocar isso. Então, essas coisas a gente sempre diz que tendo uma fábrica por trás,
tem mais condições. Não qualquer fábrica, né, gente? É, a Bartzen de preferência. Lu, e a Bartzen agora também está na onda do Liquida Porto Alegre, né? Estamos com uma condição, assim, super legal, que a gente consegue segurar aí por um tempo uma campanha, né, da própria fábrica, enfim, que é a gente consegue fazer o preço à vista pelo valor de 3 vezes. Então, ai, 50% à vista mais 2 vezes pelo preço à vista. Presente, né? É um presente, né? Porque como a gente sempre diz, a gente não trabalha com aqueles descontos homéricos, sim, né? Que sim, que a gente sabe que é uma ilusão. Que é uma ilusão, porque daí tu precifica lá em cima, claro, e depois tu dá 50% de desconto, porque é isso que acontece, né? E também não é um produto obsoleto que tu vai... É, então assim, lá a gente trabalha com uma margem justa, e aí a gente, como presente, conseguiu precificar dessa forma esse NEP, sem, enfim, sem o custo financeiro, claro, disso, pelo preço à vista, uma entrada e mais duas pessoas. Então a hora é agora. A hora é agora. Então, para começar a casa, né, bem bonita. Começar pra, o ano, né, Lu? Porque agora que a gente vai começar, né? A Viva Bartzen fica aqui na Plínio Brasil Milano, à direita de quem vem ali, quase esquina com a Carlos Gomes, quase em frente ao Zafari Genópolis, e nós queremos você aqui.